aqui. Tô me suando. 3, 2, 1. Podem descer. Mantenha o corpo ereto, hein? Mantenha o corpo ereto. Dedé, tudo ok aí? Não? Já tava assim, surreal a floresta, muito quente, com caldeirão, né? Tudo suando. Pô, todo mundo chorando. O que é isso? Ele tem prazer fazer isso. É chocolate com Aí, mais uma chance pra quem quiser comer uma torta de chocolate. Um pedacinho de chocolate. Esse aqui eu não vou nem mexer. Aos 25 minutos, Carol abriu mão de uma bela torta de chocolate. Eu resolvi comer o meu chocolate e fiquei bem realizada por isso. Paulinha, Ele não parava naquela corda ali. E eu ficava meio tonta já. eu tô nesse desafio cada vez mais difícil. Tem coisa boa aqui. Apenas a Carol abriu mão do desafio para comer. Agora, falar de pizza. Se eu soubesse, eu tinha segurado aí um pouquinho mais do desmaio, não deu. E fiquei sem a pizza. Pelo jeito, ninguém vai querer. Obrigada, tá tão longe. Então, vou voltar com essa pizza pra lá. Ao meu comando,